nesse apartamento algumas semanas, Holmes, e não pude deixar de notar suas entrevistas feitas aqui no apartamento com diferentes indivíduos e sobre suas espantosas deduções. Gostaria de conhecê-lo um pouco mais. Sei que já conversamos sobre nossos hábitos quando decidimos dividir o apartamento, mas quanto mais te observo, mais curiosidade se desperta em mim. Eu percebi seu interesse em minha pessoa, Holmes, e me admira que queira saber mais a meu respeito. Portanto, lhe falarei tudo o que deseja saber. Primeiro, a respeito das deduções que faço, creio que são apenas 50% das minhas habilidades. O restante é por observação e dedução. Agora, a respeito das entrevistas que faço aqui, são parte do meu trabalho. Sou um detetive particular consultor. Sobre as deduções, mais uma vez, não se lembra de que quando nos conhecemos algumas semanas atrás, sem ao menos eu ter ouvido falar de você ou de quem você era, logo quando te vi, disse de onde você vinha e o que tinha feito. Sim, aquilo foi um tanto estranho, pois eu havia só cumprimentado e você de cara disse exatamente o que havia acontecido comigo. Creio que agora foi por sua dedução e observação. Sim, meu caro Watson, tenha certeza que esse método se aplica a tudo à nossa volta e que sempre os menores detalhes são mais importantes. O que houve, Holmes? Por que fica tão sério de repente? E, aliás, o que diz nessa carta? Essa carta diz que o corpo de Norte J. Trevor foi encontrado essa madrugada morto em uma casa de Leslie Gardens. Diz aqui, segundo o policial que viu o corpo, que ele estava em sua ronda noturna e viu luz na casa que estava desabitada. Então foi lá checar. E lá viu o corpo de Trevor. Segundo o policial, o corpo não apresenta ferimentos. Mas há sangue no local. Possivelmente pode ser assim. Realmente é um tanto estranho. Mas acho mesmo que ele precisa de ajuda? Tobias Gregson e Lestrade são os homens mais espertos da Scotland Yard. E creio que precisem mesmo de ajuda. Então vai entrar nesse caso. Gostaria de ter mais detalhes. Sim, vou sim. Bom, não seja por isso, Watson. Venha comigo. Que eu saiba, você não tem nada melhor para fazer. Sim, você está correto. E agradeço a oportunidade. Bom, segundo a carta de Tobias Gregson, devemos estar em Leviton Gardens ao meio-dia. Poderia chamar um carro para nós sem problema. Ótimo, Sr. Watson. Bom, vamos ao encontro de Tobias Gregson. Estou lá atrás. Gregson! Sr. Holmes. Sr. Otto. Estávamos aguardando sua chegada. Nada fora tocado até que você pudesse examinar, Sr. Holmes. Muito bem, Sr. Gregson. Só mais uma coisa. Você e Lestrade não vieram de carro, certo? Não. Ótimo. Podemos examinar o local. Olá, cavaleiros. Agradeço por terem vindo rapidamente. Bom, é o nosso trabalho. Vamos examinar o corpo. Watson, me ajude. Você é o médico aqui. Está bem. O corpo não apresenta ferimentos. Correto. Mas havia sangue no local. Correto. Este homem foi envenenado. Sei, tenho certeza que ele foi envenenado. Podem levá-lo ao necrotério. Não há mais nada para fazer com ele. Espere! Olha isso. Uma aliança de mulher. Houve uma mulher aqui. Isso dificulta o caso. Tem certeza que não simplifica? O que mais havia nos bolsos do homem? Somente um relógio de bolso e uma carta destinada a seu secretário. Stangers. Investigou ele? Não, mas faria o possível. Ótimo. Faça isso quando puder e... Deveriam ver isso. Ora, a pessoa ia escrever o nome no leite, mas foi interrompida. Guardem minhas palavras. Ao final, haverá uma mulher com esse mesmo nome. O que você acha disso, Sr. Holmes? Eu acho que essa teoria pode estar completamente errada. Deixa eu examinar o local.
não roubaria o crédito de vocês caso participasse da corporação, senhores. Bom, a teoria de vocês está completamente errada. Houve um assassinato aqui. O assassino era homem. Tem mais de 1,80m de altura. Usa botas grosseiras de bico quadrado. Tem um rosto corado. É careca. Como sabemos, ele assassinou a vítima usando veneno. Ainda não sabemos que tipo, mas em breve o tempo nos revelará. Ele chegou aqui também, como observei lá fora, por um carro puxado por um cavalo. Possivelmente todas as ferraduras do cavalo estavam novas, exceto uma. Creio que eles vieram aqui e acabaram tendo alguma discussão, ou até agora não sei. Bom, isso é tudo. Gostaria de falar com um policial que encontrou o corpo. Watson, empreste o seu caderno para ele anotar. Sim. Anote seu nome e endereço, por favor. Seu nome é John Rance, moro em Adelaide Court, 46. Ótimo, me deu o caderno. Vamos, Watson, acho que não tem mais nada pra gente, para que vejamos aqui. Leve um corpo ao necrotério. Ah, só mais uma coisa, Lestrade. Hate é vingança em alemão. Não tem nada a ver com nenhuma hate, então não perca seu tempo. Ótimo, aqui estamos, meu caro Watson. Bom, essa é a casa de John Ness. Então vamos ver. Olá, Sr. Watson. John Ness. Bom, Sr. Rance, viemos aqui falar sobre o ocorrido em Nelson Gardens esta madrugada. Pelo que sei, você foi o primeiro a ver o corpo. Eu imaginei que viriam pedir meu testemunho cedo tarde, então vou falar o que houve. Assim queremos. Irei anotar no meu caderno se não se importa. Faça isso, Watson. Bom, comece. Eu estava em minha ronda noturna de sempre. Até avistar uma luz vindo de uma das casas lá do Stengard. Então, naquela hora da noite, fui lá checar. Quando você adentrou a casa, pelo jardim, você foi correndo? Não, mas assim que vi o corpo de Drebber no chão, eu o examinei e saí correndo, assoprando o meu apito para avisar meus colegas. Interessante. Tinha mais alguém na rua durante o acontecimento? Apenas um bêbado, mas ele não poderia ajudar. Nem que eu ameaçasse. Pera. Tinha mais alguém na rua e você não fez nada. Me dê as características do homem, rápido. Era um homem que aparentava ter uns 20 anos. Careca, com um casacão marrom. Sr. Rance, eu vou ser bem franco com o senhor. Poderia ter ganhado sua promoção de sargento ontem à noite, se tivesse usado mais a cabeça. O homem que você julgou inútil era a chave para desvendarmos o caso. Não tenho tempo para explicar agora. Vamos, Watson. Não Mas temos o que houve? O que aconteceu? Como já disse, não tenho tempo para explicar. Vamos, Watson. Acho que ainda há chance de pegarmos ele. Vamos então. Mas, espera. Que pegar o homem? Eu realmente fiquei admirado que sua dedução e a descrição de Rance eram exatamente iguais. Mas, como vamos pegar o homem? Bom, eu vou explicar, Watson. Lembra quando fomos até a casa de John Ness e ele disse que o assassino teria voltado ao local? Eu fiquei me perguntando, por que ele voltaria até lá? Aí eu lembrei da aliança que o senhor Interestante confiscou. Portanto, eu deduzi que aquela aliança tem alguma ligação com o assassino ou a aliança dele. Então, antes de irmos para casa, eu mandei publicar no jornal um anúncio dizendo que uma aliança dele seria encontrada essa madrugada em Nelson Gardens. Por quê? Se aquela aliança tem alguma importância para ele, ele não desperdiçará um anúncio deste. Ele virá correndo até aqui. Mas você acha que ele ou ela será burro de vir aqui? Aliás, aquela aliança foi confiscada pela senhorita da Estreita. Sim, ele não vai ser burro de vir aqui. E não é, tá? Tenho certeza que é homem. Ele não vai ser burro de vir aqui, mas com certeza mandará anúncios. Aí sim podemos colocar a suposição de uma mulher aqui. Bom. Sobre a aliança da senhorita Lestrade, eu consegui uma cópia exata e já coloquei no bolso do seu casacão. Você nem percebeu. Então, o plano vai ser o seguinte. Quando ele ou ela vier até aqui, você irá receber. Faça anotações que possam me ajudar. Anote seu endereço, nome, etc.
e depois que ela, quando ela sair, eu iria atrás dela, para assim tentarmos resolver este caso, chegando à raiz do problema, ou seja, a outra assim. Ótimo. Então, que horas você crê que é ele ou chegará aqui? Bom, eu creio que virão dentro de uma hora. Até lá esteja pronto. Eu ficarei na sala ao lado. Certo. E quem seria, senhor? Prazer, meu nome é Sally Sauer e eu me encontro no jornal. Certo, sente-se, por favor. É essa sua aliança? Por Deus, sim, obrigada por guardá-la. Não é nada. Aliás, qual é o seu endereço? Ah, sim. Eu moro em Mayfield 3, Peckham. Certo. E aonde você perdeu essa aliança? Eu perdi ela em uma... perto do Lawrence Garden. Foi um dia atrás, você deve ter percebido, ok? Ótimo. Bom, obrigado por tudo. Eu que agradeço, mas eu devo ir. Mais uma vez, obrigado por guardar. Nada, até mais. Irei seguir ela. Certo. Me dê o papel com as anotações, por favor. Aqui. Só um minuto. Também. Ótimo, Watson. Acho que vamos resolver este caso. Vá então. Senhorita Sauer, me perdi de vista quando ela saltou na traseira de um cocheiro e... O quê? O quê, Holmes? Cala a boca, Watson. Tô tentando pensar. Não acredito que os deixei escaparem por dentro de meus dedos. Não, agora não é hora pra se lamentar, Holmes. Pense. Ah, ainda há uma forma. Preciso do Wiggins. Quem é o Wiggins? Agora não tenho tempo de explicar, Watson. Mas eu vou sair de novo. E desta vez voltarei bem tarde. Então, vá descansar. Você foi bem hoje. Como eu estava falando para você, seu trastejo. Ontem eu morri, foi que... O que você estava vendo, Thomas? Ah, você estava falando para seu trastejo o que aconteceu ontem à noite. Thomas, chegamos a casa. Lá não há ninguém, senão... Eu já imaginava isso, senhorita Vicente. Em falar nisso, Holmes, o que aconteceu ontem? Bom, cavalheiros... Monsenhor Gregson. É com tristeza que venho informar que o secretário Stangerson está morto. Eu acabo de voltar do seu apartamento. Nos informe o que aconteceu. Bom, eu fui lá investigar como você pediu. Pois achei que não podia ter alguma coisa ligada à morte do Debbie. Bem. Mas quando cheguei lá, vi ele morto em sua cama, com a faca cravada no seu peito, e uma das paredes escrito com sangue, a palavra Rich. Agora sei que Stangerson era um inocente. E mais um. O que havia no local? Bom, uma carta destinada a Debbie que dizia que J.H. estava na cidade. E o veneno, pelo jeito, ele usou para matar Drebber também. Então agora confirmamos que ele usou o veneno. Eu creio que o assassino foi lá, tentou matar Stangerson da mesma forma, só que não conseguiu. Então o apunhalou. Bom, isso é interessante. Havia alguém no local? Bom, tinha uma pessoa que estava passando e viu o homem colocar uma escada e subir até a área de Stangerson. E disse que havia um carro parado naquela hora. Não entendo. E as características do seu? Como é? Exatamente como... Eu disse. Como... Eu tinha certeza disso. Bom, senhores, como sabemos, já temos o nosso culpado. E presumo que minha teoria está certa, como, de,
como o Gregson confirmou. Então agora, creio que devemos que fora... Oh, sim, Sr. Holmes. Já entendemos que o senhor é uma pessoa muito inteligente e prestativa. Não quero mais teorias. Precisamos prender o culpado. Ela tem razão, Holmes. Não podemos admitir mais nenhuma morte. E, aliás, você já parece saber quem é o homem. Sim, senhores. Eu sei quem é o culpado. E sei seu nome. Irei prendê-lo em breve. Fiquem calmos. Bom, mas agora... Wiggins! Vai chamar o cocheiro. Peça pra ele esperar, tá? Você foi bem. Está bem, senhor. Bom, senhores, agora eu irei fazer o último ato. Vou sair. Como assim, irmão? Vai ser assim sem mais nem menos? Isso não funciona assim. Acalme-se, Sr. Gregs. Eu tenho tudo sob controle. Confie em mim. Cocheiro! Sim? Me ajude com as malas, por favor. Senhores, apresento a vocês Jefferson Hope, ou J.H., assassino de Norte J. Greber e Joseph Sanders, o nosso culpado. A primeira aventura retratada com o Sr. Watson em um livro. Ele fez bem em escrever. Até que ficou muito bom. Me lembro desse dia como se fosse hoje, o dia em que pegamos Jefferson Hope. Ah, você está aí. Não vi você entrar. Bom, se você gostou da curta-metragem apresentada, recomendo que leia o livro Um Estudo em Vermelho, de Sir Arthur Conan Doyle, para que possa ter mais detalhes sobre a história e os motivos que levaram Jefferson Hope a cometer os assassinatos. E também para que possamos ter uma aproximação melhor juntos. Holmes, apareceu um novo caso. Vamos! Bom, essa aqui é minha deixa. E nunca se esqueça que para mentes amplas não há pensamentos pequenos. Estão indo, Watson? Cocheiro! Sim? Me ajude com as malas, por favor. Sim. Não há ninguém com quem falar. Eu imaginei. Vá na porta! Recomendo que leia o filme. Recomendo que leia o filme. Caso você tenha gostado, deixe seu gostei e compartilhe nas redes sociais.